Fala aí, rapaziada, vou fazer esse vídeo aqui rapidinho, certo? Pra não ficar muito pesado pra enviar. Tô aqui com a XJ6 aqui, show de bola. Faz um certo tempo que eu já tenho ela, mas pô, não tem pão que eu tô pra postar um vídeo pra vocês aí, até agora nada. Então vai aí. Eu comprei esse escapamento aqui, ó, da YBR, que é o two-way, como você pode ver, ó. O que eu fiz? Eu comprei um do tiozão também, um 4x1 do tiozão, tá vendo? E serrei aquele abafador que vem nele, né? E fiz uma junção de um com o outro aí. Porque eu falei, pô, vou fazer essa parada que vai ficar super bacana. Eu queria um ronco grosso e agressivo, mas grosso, não aquele negócio fino, né? Então ficou do jeito que eu queria. Aí tá aí, ó, pra vocês aí, ó. Ó, procurei um amigo meu aqui que trabalha de solda aqui. Perfeita a solda do cara, a solda TIG, MIG e outras diversas. E é o seguinte, ficou assim, ó, tá vendo? O trabalho do cara é muito bom, tal. Aí eu gastei em média R$ 1.500 aí nos dois canos, em média, e mais R$ 180 do trabalho da solda aqui. E agora eu vou dar uma ligadinha pra vocês rapidinho, só pra vocês terem uma noção aí, ó. Só vou ver a motoca de longe rápido. Tem a phasezinha da minha irmã também, ó. Phase não, a YBR. Tá ligado? Vou ligar aqui agora então rapidinho, só pra você dar uma olhada. Ó, primeiro eu vou botar no silencioso aqui, só um minutinho. Vou usar o dedo porque negócio de chavinha é coisa de viado. Se liga só. Tá no silencioso, ó. Silencioso. Aí eu vou botar aqui, ó, no agressivo agora, ó. Você só vai perceber a diferença se você colocar num aparelho de som legal, pra você ver o som. Olha só ali dentro ali do topinho, ó. Tá vendo o ferro ali? Tá ligado, né? Agora se liga só. Aí, rapaziada, foi só pra mostrar, ó, como é que ficou ali dentro ali, ó. Como é que ficou show de bola, fica tudo perfeito. Já usei a própria braçadeira do próprio cano, ó. Olha lá, ó. Eu só não pintei, né? Tem que pintar ainda, tô meio relaxado aí, mas... Aí, ó, tá vendo? O próprio borracha do cano. Ficou muito bom, cara. Ficou show de bola. É isso aí, rapaziada. Qualquer dúvida aí é só perguntar aí, que eu estarei pra responder vocês aí. Cabo Frio é nóis. E lembrando também que, pelo que eu saiba, eu sou o único a ter aqui em Cabo Frio esse tipo de cano aqui, porque até onde eu sei, não existe pra XJ6, certo? Então eu peguei um de YBR, serrei, peguei um do tiozão, soldei, uni um com o outro e saiu isso aí, ó. Se eu fosse comprar esse escapamento aqui original da Roncar, ia sair por 2 e lavar porrada. Então eu obtive ele por bem menos e, pô, um modelo que não tem ainda pra XJ. Bom, assim, até onde eu sei não tem. Valeu, rapaziada. É nóis, Cabo Frio.